Aí só meio lance. Vai, não, vai. Tu primeiro que eu. É. Mas eu tenho um gelauzinho ali, mete um gelauzinho. Daquela mochila da Nike lá no canto lá. Lá no canto do lado do Alex. Tá aí nesses bolsos aí. Da Nike. Olha. Bora! Pega uma, pega um! Boa, Nico! Bola. Ah!
tua, Dani. É tua, Dani. É teu, Dani. Boa, zagueiro. Boa. Pega em cima, pega em cima. Pega em cima, Jax. Ei, Dani, passou, Dani. Dani, aqui. Ei, ó, o Matheus chamou. O Matheus chamou. Puta merda. Aí é foda. A 10 gols de diferença. Isso? Ah, não. Toca antes. Filma aqui, Dudu. Não, vai lá, sendo um pouco. Quando alguém chamar, tu vê. Na umidade. Eu fiz o alarme do tempo. Mais umidade. Passou por ti. Ele não pode jogar a bola. Receber essa bola. Eu não tenho mal partido.